Então acho que isso é importante, é, os dois entrarem na parceria mesmo, né? Não só um querer ganhar, mas os dois crescerem juntos, né? Seja muito bem-vindo ao V4 Cases, um espaço onde a gente coloca o empreendedor como protagonista. Aqui na V4, nós acreditamos que quando um projeto tem sucesso, o principal responsável por isso é o empreendedor, é o gestor dessa empresa que ajuda a V4 a executar as tarefas. Então segue nesse vídeo aqui e conhece o empreendedor de sucesso da vez. Ele vai contar detalhadamente o que aconteceu para a empresa dele ser um case aqui junto com a V4 Company. Bom, na verdade a gente tem uma equipe muito enxuta, né, no marketing da Dália, então seria bem difícil nós lá dentro fazermos todo esse processo. Então com certeza tinha que ter uma equipe, né, como a V4 para estar auxiliando. E foi meio que no feeling, assim, a gente trocou uma ideia, eu, Vini, ali num evento de e-commerce. Ele apresentou algumas informações para nós que a gente não tinha ainda, né? E eu vi que tinha conhecimento sobre o assunto, então não, vamos conversar, vamos trocar ideia e deu liga. E aí saiu o projeto, em um ano tá rodando já. Então a gente trouxe o case do nosso e-commerce, né? Que foi um projeto que a gente começou no ano passado, um e-commerce B2B, que a V4 então nos auxiliou na construção desse case aí, né? E a questão também do desafio que foi implementar isso por ser uma indústria de alimentos, então a gente não tinha um case de referência, né? A gente sabia algumas empresas estavam fazendo, mas tanto a V4 quanto a Dália nunca tinham atuado nessa ferramenta, né? Atuado com essa ferramenta. Então acho que aí foram os dois desafios, a parte de vendas, de aceitar como uma ferramenta e nós como construir isso, né? É, hoje a V4 está nos auxiliando na parte operacional, né? Começou no operacional para botar no ar o e-commerce. E agora então a gente vai entrar na parte de dados, eu acho que vai ser muito importante, que é a gente rodar as campanhas e ver as informações que vão vir, né? De vendas, de o que a gente está investindo e está retornando, o que a gente tem que mudar, de repente focar em outro público consumidor. Eu acho que o principal é a troca de conhecimentos, né, de experiências. Na outra vez que eu vim como espectador, eu saí com alguns insights também, que veio o pessoal da Rural Nick, então deu conteúdo para nós ali, né? Então eu pensei, bah, por que não, né, eu tentar fazer o mesmo, né? De repente alguém se inspira ali com alguma coisa que a gente fala, algum conteúdo, ou até a própria ferramenta mesmo, né? E eles decidam, ah, vamos implementar também. E eu acho que o principal motivo foi esse, sim. E eu achei legal o networking também, né? Que proporciona tu conhecer pessoas de outras áreas, né? De repente tá absorvendo alguma estratégia deles também, né? A gente vê muita agência aí, né, rodando, mas poucas que realmente mostram o resultado, né? Isso que pelo menos me atraiu na V4, desde o início nos mostraram cases, né? O Spotify, alguns clientes que já tinham atendido e também se comprometeram com o nosso case, que era inédito para vocês e era para nós, então facilitaram, vamos dizer assim, né, as negociações. Então acho que isso é importante, é, os dois entrarem na parceria mesmo, né? Não só um querer ganhar, mas os dois crescerem juntos, né?